Ai, aqui Zé U pegou. Cadê a Valeu, foto? A pescaria. Acabou. Tá. Olha aí, ó. Pega a faca pra cortar o esporão dela. Isso é Zé do U. Olha pra aí, olha. Tá vendo aí? Tem que filmar eu pegando que tem cara da roca também. Olha pra aí, ó. Passou 20 minutos para puxar essa raia. Olha a situação do homem. Cansado aqui, ó. Eita, pô. E eu tava nessa expectativa de que a gente vai ferrar uma raia hoje aqui, velho. E aí, valeu a pescaria ou não valeu dessa vez? Essa foi boa. Rapaz. Olha pra aí. Eita, bichona. Valeu a pena. Rapaz.